Espera aí. Estava à tua espera, meu. Ele é o bebezinho. Toma a conta dele, está um gajo. Olha, o homem. É o primeiro que está a fazer. O homem fez o seu primeiro quilômetro numa prova de BTT. Qual é a sensação? Está bom. Ali. Onde é que está a Martita? Dá corda ao seu lado. Foguete! Foguete, olha como é que suja a câmera. É? Foga, foguete! Foguete, mete-me lá abaixo! A sério? A sério? Nunca tinha visto, nunca tinha ouvido esta, meu! Nem a tua mulher te trata assim, né? Nesta ponte que a Espanha perdeu a guerra. Estou a ver. A logística de Espanha ficou toda presa aqui e não conseguiram avançar para dentro de Portugal. Que vergonha. Aliás, já estavam cá dentro, mas não conseguiram avançar bem mais. Ah, e a minha pergunta é, onde é que está o helicóptero da TSE? Hã? Não. O português, não. Como é um gajo perto, foi por baixo. Exatamente. E vai no Espanha ao correr da manhã. A avisar o trem. Anda, Coimbra! Vai! Thank you.
outra mão. Monte More, lá ao fundo. O pneu. O que aconteceu? Hã? O que aconteceu? Partiu o quê? O que é que eu partiu? Thank you.
Como é que é? Eu vou aqui para a esquerda, vem pela direita. Fica aí desse lado que é para filmar.
está a equipa. Passa. Fica giro. Não estou filmado, passa. Subidas. Estás vendo o pó, pai? Mas também... Ah, já. Estás a ver? Diz-te uma coisa, esta organização, pá, pensou muito a mal esta merda da chuva. Ainda mais que... Epa! Chuva... Epá! Pois, a chuva chega atrasada. É para eu filmar, vai! Fluidozinho, daquele que não faz mal ao coração. Eu sei que tu gostas mais, mas eu, isto para mim é a dose certa. Sim, yeah, é isso mesmo. Thank you.
espetacular. Aí, que loucura. Não, desapareceu. Tanto drama, meu! Ah, ok! Tens que tirar a harpa! Passa! Nunca faz isso! Nossa,
Vai, vai. Mas isso era barra de cortadas aos quadrados, caraca. Ah, era? Era aquele coisa estufado, o arroz estufado. É isso mesmo. Ah, mas era bom, é? É, por acaso eram bons. É só capítulos, acho que ou é uma, pronto, é uma dessas barras. E vamos subir por cima. Por aqui? É? Pois isso é por aqui. Fazer maluco. Oi, pai. Se tem cuidado, é para não te espalhar lá para baixo. É que vais à parede. Este gajo é maluco. Vê lá, não te estiques. Para aqui, acaba aqui. Não. Sim. Exatamente. Olha o motor.
Desapareceu. É verdade, o homem tomou ali um turbo. Olha ali, olha lá que fez. Aqui não dá para ver. Era ali que conseguisse ver. Ei, mamão, vai cá! Dá-lhe gás, mamão! Ok, ok, obrigado! Isto é muito
muito bom, é? Isto é a parte mais fácil, está aqui. Não sei dizer. Te ajuda? Sim. Ai! Não é?